Cadê a mulher que tava com ele, hein? Olha aqui, a zona norte da capital. Tem dois. Não tem, não. O Rony aqui acabou de abordar suspeitos. Entrou na residência, depois fugiu. Carro, viu? Fazendo buscas agora do carro, do veículo. Peraí, deixa de ser aqui perto, não. E02. Não mexe aqui, não, viu? Deixa tudo aqui. Segura ele, mexe não. Espera aí, arma aqui. Segura aí, espera aí. Aqui não tem nada. Senhora, no quintal, minha senhora. Não é aqui não. Olha o cheiro aí, ó. Tá tudo aqui, ó. Aqui. Tem calma aí. O cara entrou aqui. Aí essa bolsa aqui é tua? Aí eu fui perguntar pela mãe. De quem é essa bolsa? É dele, das ferramentas dele que ele trabalha. Vai entrar aí, tranquilo. Aí o Débora vai entrar uma vez. Ó, tá, da sala pra lá. Aqui é da casa dele, aqui não tem nada. Pulou o muro real. Ele passou pra cá, ó. Cadê? Aqui, por gentileza. Cidadão, é Moabi que não havia. Sei, aí. Aí ele correu mesmo porque ele tem medo depois, toda vez que ele corre, ele fica com medo. Nós somos cidadão, pai. Como é que é a história aí? Ele corre porque quando vem a polícia, ele corre. É, abandona o carro. Toda vez que ele vê uma viatura, ele corre. Toda vez que ele vê uma viatura, ele corre. Eu falo pro senhor, tô falando, eu sou cidadão. Só por isso, onde é que ele mora? É? Vamos na casa dele? Ah, o rapaz! Eu sou cidadão. Todo mundo é cidadão. Até eu que tô trabalhando, sou cidadão. O senhor tá me ouvindo? Eu também sou cidadão. Alguém tá falando que tu é bandido aqui? Alguém tá falando? Não. O senhor tá me ouvindo? Tô ouvindo o senhor. Vamos embora procurar. Vou fazer o quintal, cabeça pra baixo. Você tá fumando na conta do carro? Tava no droga não. Tá vendo como? Tava magrinho, saiu com o tablete, rapaz, jogou dentro da casa e jogou aqui. Vou rebocar tudo de volta, voltou essa parte pra direção perigosa, entendeu? Vou levar pra rapaz pra voltar, o que fugiu. É o senhor que correu, foi? Não, ele não correu. Cadê a chave do carro? Tá no carro, perdi, ó, esse baleado aqui é desse. Vocês chegaram atirando na gente, eu pensava que era bandido. Vou parar pra quê? Você sabia que eu cheguei com esse sentido, os cabos daqui andam matando todo mundo, não vou parar não. Você atirado. Ah, então você que correu, não foi? Hã? Você que correu. Eu não corri. Não, se tu tá dizendo que correu, tu não ia parar. Tu não ia parar, então tu ia correr. Me escuta aqui. Tu tava no carro, dirigindo o carro. Agora tá. Aí a polícia atirou e tu correu, foi? Foi? Quer dizer que antes de eu chegar aqui perto do teu carro, a polícia atirou. Aí tu entrou no carro na casa da mulher, foi? Eu escutei, lógico que não sabia que era a polícia, meu amigo. Eu peguei, foi seis tiros um dia desse, bem que era fora da minha casa. Você tá devendo, sou trabalhador. Cadê tua habilitação? Tá bem aqui a habilitação aqui. Cidadão, vem aqui, ó. Ele correu. Foi não. Sou cego não, sou menino não. Você não saiu desse carro, o senhor não correu. Direção perigosa, o dia menor que tava portando o carro. O senhor viu com o advogado dele acompanhando. Negativo. Eu vou. Como é que tu perdeu a chave? Como é que tu correu e perdeu a chave? Lógico, na carreira. Na carreira. Vamos embora procurar pra onde tu correu. Eu vou contigo, vamos. Faz 10 minutos contigo, só que aí. Eu sei quando é que entrou, bora. Tu quer me acompanhar? Cara limpa, mentiroso, cínico. O carro só sai daqui pro depósito.
Agora eu só ouvi dizer que tava no carro, eu acho você cínico demais. O Franco, pra ver o que tu acha? O filme tu acha ligeirinho aqui. Deu até tempo de trocar a roupa, não foi? O calção, a camisa, não foi? Entendeu? Ou tava com a mesma roupa? Tava com essa roupa. Olha, que mentira maior do mundo, rapaz. Tá vendo? Bom, é de mim, né? Então eu posso perguntar pro senhor pra rebocar o carro, né? Posso tirar, né? Ah, simples, tem toda a liberdade, é só ir lá tirar. A guarda de pode estar tá liberado, não fazer concorrência não. Música.